A sexta edição do workshop de hidroponia e semi-hidroponia foi realizada nesta universidade de dois vizinhos durante toda a quinta-feira. Centenas de produtores e pessoas ligadas à agricultura no Sudoeste participaram da programação realizada pela Unicep, a União de Ensino do Sudoeste do Paraná, UTFPR, Universidade Tecnológica Federal do Paraná, e Emater, Instituto Paranaense de Assistência Técnica e Extensão Rural. O principal objetivo é buscar produtores para que venham conhecer novas tecnologias, novas máquinas, conhecer também técnicas diferentes de cultivo ou aprimorar algumas técnicas novas que estão surgindo aí no momento no mercado. A programação contou com palestras, visitas, minicursos e exposição de maquinários agrícolas e de plantas. Junto com o workshop, foi realizado este ano o primeiro Hortec, que visa fomentar a produção de mudas ornamentais aqui na região. Segundo a organização, existe nicho para essa produção aqui no Sudoeste. Eu trabalho localmente em São Jorge do Oeste, é um viveiro muito grande que vende flores para o Brasil inteiro. Eles destacam para nós que eles têm que buscar toda a parte de flores que eles não produzem em outras regiões do estado e Santa Catarina. É porque não tem ninguém, né, assim, produzindo na região. Então, isso gente... é um foco, né, que pode o produtor pegar esse nicho. E a gente, exatamente, a gente quer chamar a atenção do produtor que existe essa possibilidade, mais um nicho de mercado, né, para o nosso produtor ganhar dinheiro.